boa noite. Você pode se colocar em pé? Juntos nós vamos continuar adorando ao Senhor, dizendo que tudo é para Ele, tudo pertence a Ele. Já aproveita, já dá uma boa noite para quem está pertinho de você aí. Já diz, olha, é uma bênção poder compartilhar com você. Se você não sabe o nome, já pergunta o nome. Com certeza é um tempo precioso hoje, onde juntos podemos celebrar o nome do Senhor, amém? Refúgio e segurança, o meu amor.
dentro do meu coração. Soberano Deus, soberano Deus, poderoso Deus, o meu coração tem falta de amor. Soberano Deus, poderoso Deus, tua graça é melhor do que o meu. Você pode tomar assento, querido, e você vai tendo conhecimento, através do Acontece na PIB, o que, que tem para você se envolver como igreja. Olá, igreja! Olá, visitantes! Seja muito bem-vindo! A gente espera que você esteja se sentindo muito bem aqui em nosso meio. Abra seu coração para que Deus fale contigo durante o nosso culto. No final de semana passada tivemos o nosso Congresso de Missões, um missionário, qual foi impactante na vida de toda a igreja. Recebemos alguns de nossos missionários aqui do Brasil, de fora, e foi uma bênção. Mas olha só, já estamos em outubro, hoje tivemos as nossas eleições, mas tem muita coisa para acontecer, veja. Temos o Summit final do mês, Congresso de Liderança Maior do Mundo, você vai saber daqui a pouquinho mais informações. Temos o Nataleluia mais final do ano, também está chegando, mas a vida da igreja não para, os ministérios têm retiro. Mas agora você vai conhecer um pouquinho mais do Ministério de Jovens Universitários com o pastor Lucas Dutra e depois um pouco mais das informações de todos esses eventos. Olá, igreja! Eu sou o Lucas Dutra, pastor dos universitários aqui da igreja. Isso mesmo, aqui na igreja nós temos um ministério voltado apenas para os universitários. Nós participamos do mesmo culto, juntamente com os jovens, no sábado, é o nosso culto, o culto do sábado também. Mas além disso, nós temos atividades voltadas específicas para aquelas pessoas que estão entre 18 até os 23 ou 24 anos, ou fazendo, se preparando para o vestibular, ou já na universidade também. Você que é universitário e quer se integrar mais na igreja, fazer novos amigos, busque uma das nossas células e participe também. Além disso, nós temos vários projetos evangelísticos, como os projetos de evangelismo que acontecem nas universidades durante o intervalo, onde os universitários falam de Jesus para os seus amigos, como também durante os vestibulares nós levamos alguns universitários em alguns portões de prova do vestibular para orar por pessoas que vêm para fazer o vestibular e poder também assim falar de Jesus. Bom, isso é um pouquinho do que o Ministério de Universitários realiza aqui na igreja. Agradeço pelo tempo de vocês. Que Deus abençoe. Alô, alô, comunidade! Olá, Bruno. Estamos domingo aqui no culto. Boa noite, irmãos. Estamos aqui, eu, Brunão, meu parceiro, para convidar todos os vestibulandos, todos os universitários da nossa igreja para participar do acampamento universitário e também da festa na laje que vai ter lá no acampamento universitário. Se você não fez sua inscrição ainda, corre, vai nos estandes do final do culto, comigo, com os outros universitários, faz sua inscrição. Vai ser dia 10, 11 e 12 de outubro. A gente se vê lá na festa na laje. Solta o som aí, Brunão. É nóis! Thank you.
Festa do Sorvete. Dia 11 de outubro, às 13h30, no ginásio da PIB. Adquira seu ingresso no estande do Ministério Infantil. Você, pai e mãe, não perca a inscrição do seu filho para o acampamento Os Heróis da Fé, acampamento de juniores que acontecerá do dia 31 de outubro a 2 de novembro. A novidade desse ano é que você pode participar com seu filho no acampamento. Você pode levá-lo até a chácara Vereda das Araucárias e pode participar do culto de encerramento. Olá, igreja! No final do próximo mês, nós receberemos o Global Leadership Summit, uma conferência em vídeo com grandes nomes da liderança mundial, do meio cristão, governos, ONGs, empresários, mas principalmente pastores que vão incentivar, motivar, te equipar ainda mais como líder. Este é um evento que acontece há 20 anos e aqui no Brasil já está na sua 10ª edição. No último ano, foram mais de 190 mil líderes, 610 cidades, em 105 países, em mais de 50 idiomas. Até hoje, mais de 1 milhão e 200 mil pessoas já participaram do Summit. Esteja preparado para um evento de excelência, para eleitores de classe mundial, um evento intelectualmente rigoroso, intenso, sério quanto à justiça social, ampliação da sua visão e, principalmente, inegavelmente centrado na mensagem de Cristo. Você ficou por dentro de alguns eventos que estão acontecendo aqui na igreja. Você também tem mais informações na sua revista Dia a Dia com Deus. E o nosso culto continua. Que Deus te abençoe. Muita coisa boa acontecendo aqui. E uma delas foi o encontro dos deficientes aqui na quarta-feira. Foi lindo, foi de chorar aqui. Eu espero que alguém tenha gravado, eu não sei se alguém da comunicação gravou, para vocês verem o que foi, coisa tremenda de Deus ali. Mas esse é o momento quando nós adoramos a Deus com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Para nós é expressão de adoração, de louvor, de gratidão, de reconhecimento daquilo que a gente aprendeu hoje de manhã no culto, né? Que nós só temos o que Deus nos dá. E aí, se isso é uma verdade para você, a gente devolve a décima parte de todas as coisas que Deus nos dá, reconhecendo que Ele é o Senhor de todas as coisas. E fazemos isso como um ato de culto, de adoração e de louvor. Por isso, eu queria convidar você, enquanto nós estivermos cantando e adorando, você vai se levantar do seu lugar, aqueles que vieram preparados para consagrar ao Senhor o seu dízimo, a sua oferta alçada, e vão consagrar num ato de adoração nos gasofilácios, nessas caixas que estão espalhadas pelo templo. Faz isso com alegria, com prazer, porque quando você está fazendo isso, você está dedicando ao Senhor aquilo que é parte do seu trabalho, mas também reconhecendo que Ele tem lhe dado graça para cada dia. Adoremos ao Senhor juntos. Tu não és um Deus criado por nossas mãos, nem um Deus que é dependente de um homem mortal. Nada que possamos dar-te é tão bom para ti. Tu és Deus, serás para sempre assim. Tu não és um Deus criado por nossas mãos, nem um Deus que é dependente de um homem mortal. Nada que possamos dar-te é tão bom para ti. Tu és Deus, serás pra sempre assim. Tu somente és Deus, o eterno Senhor. O teu trono é o céu, o sol.
pode se colocando em pé, querido. Declaramos o que o Senhor é. Diante do Senhor que nós nos colocamos como servos num sacrifício vivo, santo e agradável a Ti. Cremos em tudo aquilo que o Senhor é capaz de fazer. Continua aceitando esse culto como uma adoração verdadeira da nossa alma diante do Senhor. Queremos sim, Pai, entrarmos diante da Tua presença cada vez mais, declarando aquilo que Tu és, declarando o que Tu podes fazer em nosso meio. Continua aceitando esta adoração como um culto ao Senhor. Assim adoramos, Pai, e assim cantamos a Ti. Amém.
Quantos creem que Deus de fato é cura? Ele tem poder para restaurar. Deus é fiel, Ele é bom. Hoje é o primeiro domingo do mês. Nós celebramos a ceia do Senhor e também consagramos as primícias diante de Deus. Vários irmãos trouxeram aqui 1 quilo de alimento que tem servido para a gente abastecer a nossa ação social. Louvado seja Deus por isso. E hoje nós vamos orar consagrando essas ofertas, mas eu queria que todos que aqui chegaram, pelo menos recebessem uma oração. Eu creio que a igreja é uma casa de oração. Por isso eu vou pedir para você dar a mão para o irmão que está do seu lado aí. Isso, pode fechar os corredores. Se você não conhece o irmão que está do seu lado, pergunta o nome dele, pode perguntar. Isso. Agora você vai dizer para ele, olha, nós vamos orar todo mundo junto agora. Ele não vai ouvir a sua oração, nem você vai ouvir a oração dele. Mas nós vamos orar uns pelos outros. Amém? E você vai orar declarando cura, restauração, bênção, favor de Deus. E vai orar também pelo nosso país. Hoje é um dia tão importante de eleições. Estão já contando os votos. E a gente vai clamar para que Deus abençoe a nossa pátria, Deus abençoe o nosso povo e que dias melhores venham no futuro sobre a nossa nação. Amém? Então pode começar a orar agora, abre a sua boca, declara a bênção, declara a favor do Senhor sobre o querido que está do seu lado. Que Deus possa abençoá-lo, derramar a sua graça, do seu poder sobre a vida dele. Abençoa. Feche os teus olhos agora, abre a sua boca e clama em nome de Jesus. Pai querido, Senhor, nós queremos clamar a Tua presença agora neste lugar. Nós cremos que Tu és a cura, nós cremos que o Senhor restaura vidas, que o Senhor tem poder para fazer milagres, Deus. Eu quero pedir por cada irmão que veio aqui hoje. O Senhor conhece, Deus, os anseios, os desejos de cada um. O Senhor sabe o que cada um de nós passamos, Pai. Eu quero pedir agora, em nome de Jesus, que a Tua graça e o Teu poder sejam manifestos nesse lugar. Aqueles que precisam de cura, Pai, que possam ter a restauração física, Deus, em nome de Jesus. Aqueles que estão clamando
por queridos, por parentes que ainda não conhecem a Jesus, que eles possam ver os seus queridos, Pai, aqui junto com a gente, adorando, Deus, celebrando o Teu santo nome. Eu quero colocar, Deus, aqueles que estão passando por crises financeiras, Pai, que o Senhor possa trazer emprego, que o Senhor possa trazer provisão, que o Senhor possa abençoar, Deus, em nome de Jesus, cada lar aqui representado. Eu quero colocar as famílias diante do Senhor, maridos que estão vivendo situações complicadas. Ô Pai, traz restauração, Deus, em nome de Jesus. Restaura os casamentos na sua igreja, Pai. Restaura o relacionamento entre pai e filho, entre marido e esposa, entre pai e filha, Pai, em nome de Jesus. Age trazendo paz, trazendo harmonia no meio das famílias aqui, Pai. Mas hoje, Senhor, nós queremos também clamar pelo nosso país. Hoje é um dia tão importante, Deus, e nós queremos pedir, Deus, estende as Tuas mãos de bênção sobre a nossa terra, Pai. Estende as Tuas mãos de bênção sobre o Teu povo, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, traz os Teus propósitos para o nosso país, Senhor. Nós queremos também consagrar diante do Senhor os dízimos, as primícias, os alimentos que foram trazidos a esta casa. Pai, multiplica tudo isso. Que isso possa servir para abençoar outras vidas, para o avanço da Tua igreja, Pai. Abençoa, Deus, em nome de Jesus. Eu quero colocar a nossa igreja diante do Senhor. Que a cada dia essa igreja cresça para a honra e glória do Teu santo nome. Que vidas e mais vidas possam ter o seu encontro aqui com Jesus. E que logo essa casa esteja completamente lotada, cheia de gente, Pai, vindo a cada dia buscar o Teu santo nome. Possamos ter encontros verdadeiros com o Senhor neste lugar. Eu quero pedir agora, Deus, por esse tempo onde vamos ouvir a Tua palavra, que a Tua palavra possa gerar frutos na nossa vida, Deus, que a Tua palavra, Deus, possa edificar os nossos corações e que saiamos daqui desafiados pelo Senhor, Pai. Nos abençoa, nos conduz, Pai, em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Amém. Nada é impossível para Ti, nada é impossível, nada é impossível para Ti. Tens o Teu poder em Tuas mãos, nada é impossível. Pode sentar-se. Cada dia que a gente vem aqui é uma coisa nova, é uma coisa preciosa de Deus que acontece. Eu falei da quarta-feira que foi, ali estavam os surdos, os cegos, né? Os cadeirantes, e eles deram testemunho, falaram, foi uma coisa tão linda, linda, linda. Quarta-feira à noite foi tremendo. Mas eu quero falar também do que aconteceu ontem à noite. Estava
lotado aqui esse ambiente, né? E a apresentação do Celebrai, uma coisa linda. Quem esteve aqui ontem à noite? Levanta a mão. Foi lindo, não foi? Aqueles testemunhos que a gente ouviu aqui, aquela canção, aquele coro, louvado seja Deus, porque Ele é bom. E hoje de manhã eu fui abençoado, né? Fui homenageado, fizeram uma surpresa. Eu nem vou contar para vocês coisas que aconteceram. Hoje eu fiquei sabendo, não sabia de nada dessa história. E aí o grupo do Centenário, que nós estamos ainda em festa até maio de 2015, tinha preparado uma homenagem pelos meus 26 anos de ministério aqui na igreja, e eles lançaram essa versão aqui do Pão Diário, né? E aí está aqui, né? Uma em azulzinho, outra em vermelho. Eu vou virar aqui a capa só para ver, que é do centenário da nossa igreja. E toda a renda da venda desse livro, que é um devocionário, é outro devocionário, diferente daquele que nós já tínhamos feito o ano passado, ele vai para pagamento dos nossos compromissos da construção. E colocaram eu e a minha mulher na capa, né? Mas o engraçado dessa história é que a minha mulher estava sabendo. E eu não sabia de nada, né? Só que ela sabia um pouquinho diferente. Falaram assim para ela: olha, vamos fazer uma homenagem para o pastor e vão estar lá com um pão de alho. Não diário, de alho, tá? Com a fotografia de vocês dois ali no pacote. E a minha mulher ficou pensando: mas que raio de homenagem é essa com pão de alho? E ela disse para a pessoa: poxa, vai ficar esquisito. Daí o marido come o pão de alho de noite e fala com um bafo de onça para a mulher, vai dizer: ó, esse aí é o pão do pastor, viu? Não dá certo não. Mas não era nada disso, é o pão de alho que está aqui, e você pode participar dessa bênção, né? Levando a palavra de Deus, dando de presente, porque são devoções diárias, gostosas de ler, e você pode participar desse projeto também para arrecadação de recursos nossos aqui da igreja. Eu queria estudar com você a palavra de Deus que se encontra no Evangelho de João, capítulo 3, e nós vamos meditar a partir do verso 22, Evangelho de João, capítulo 3, a partir do verso 22, e o personagem que eu quero estar conhecendo um pouco mais hoje é João Batista. E sempre que a gente vai olhar o personagem, porque esse não é um estudo propriamente biográfico, mas a gente tenta tirar da vida desses personagens o diferencial da vida dele. E eu fiquei pensando qual seria a palavra que poderia caracterizar o diferencial de João Batista. E no meu coração veio a percepção de que João Batista era um homem de princípios. Um homem de princípios que tinha a coragem de falar desses princípios do reino de Deus a quem quer que fosse. Você pode imaginar, num estado de dominação, ele chegava para o soldado romano e dizia assim: soldado, nada de receber propina para fechar os olhos, viva com o seu soldo. E falava isso em praça pública. Você pode imaginar isso? Um homem que chegava para as lideranças de Israel, nos seus esquemas políticos que não tinham nada de pastoreio da fé, e dizia: raça de víboras, olha, vocês estão fazendo tudo ao contrário do que está na palavra. E que tinha coragem de chegar para o rei e dizer assim: rei, toma vergonha na cara, porque você roubou a sua cunhada do seu irmão. E essa aí que você diz que é a sua mulher, não é não, você roubou do seu irmão. E por causa desses princípios ele foi preso e foi decapitado. Mas ele era o profeta que anunciava princípios de Deus, um homem de princípios. E eu quero continuar a estudar um pouquinho sobre a vida desse homem que a gente começou hoje pela manhã e tentar aprender alguns dos princípios que norteavam a vida
de João Batista. Vamos ler a palavra de Deus então em João capítulo 3, a partir do verso 22. Depois disso, Jesus foi com os seus discípulos para a terra da Judéia, onde passou algum tempo com eles e batizava. E João também estava batizando em Enon, perto de Salim, porque havia ali muitas águas e o povo vinha para ser batizado. Isto se deu antes de João ser preso. E surgiu uma discussão entre alguns discípulos de João e um certo judeu a respeito da purificação cerimonial. E eles se dirigiram a João e lhe disseram: Mestre, aquele homem que estava contigo no outro lado do Jordão, do qual testemunhaste, está batizando, e todos se dirigindo a ele. A isso João respondeu: Uma pessoa só pode receber o que lhe é dado dos céus. Vocês mesmos são testemunhas de que eu disse: Eu não sou o Cristo, mas sou aquele que foi enviado adiante dele. A noiva pertence ao noivo. O amigo que presta serviço ao noivo e que o atende, o ouve, enche-se de alegria quando ouve a voz do noivo. E esta é minha alegria que agora se completa. É necessário que ele cresça e que eu diminua. Aquele que vem do alto está acima de todos. Aquele que é da terra pertence à terra e fala como quem é da terra. E aquele que vem dos céus está acima de todos. Ele testifica o que tem visto e ouvido, mas ninguém aceita o seu testemunho. Aquele que o aceita confirma que Deus é verdadeiro, pois aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque ele dá o Espírito sem limitações. O Pai ama o Filho e entregou tudo em suas mãos. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. É interessante a gente entender o contexto. Está no final do ministério de João Batista. João Batista, ele recebe um dos seus discípulos, e esse discípulo está preocupado. Está tendo uma disputa sobre o batismo, e eles estão conversando, e de certo, essa pessoa teria dito para o discípulo de João Batista: está vendo o que o seu mestre fez? Agora não é só ele que está batizando, tem um outro lá chamado Jesus que está batizando ali do outro lado, e olha, as multidões lá estão maiores. E aquele homem vem com o coração pesado, conta a disputa e diz assim: mestre, nós precisamos tomar uma estratégia, vamos mudar a estratégia de campanha política, porque está feio o negócio, a gente vai perder a eleição, tá? Então vamos mudar esse negócio todo aqui, precisamos ter um projeto de marketing diferente, vamos explorar isso e aquilo. Ele falou: rapaz, para aí, eu quero explicar para você alguns princípios que eu tenho. E aí nós estudamos hoje pela manhã o primeiro princípio: a gente só pode ter o que Deus nos dá. Eu fui chamado para uma missão. Deus me chamou para ser o precursor do Messias. Eu sabia e nunca disse que eu era o Messias. Eu vim aqui e recebi o Messias, Jesus, ele veio até aqui. E quando eu vi, eu me alegrei porque eu sabia que ele era o Messias. Deus me deu um sinal. E quando ele pediu que eu tirasse a sandália dos seus pés, eu sabia que ele era o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eu disse: olha, eu não tenho condições sequer de desamarrar a sua sandália, e você quer que eu o batize, o batismo do arrependimento? E ele disse: olha, importa que se cumpra toda a vontade de Deus, todo o propósito de Deus, então me batiza. Sim, Senhor, então vou batizar. E batizei, mas Deus me deu um sinal. O céu se abriu, aquela pomba que eu comecei a ver descendo do céu, desceu sobre ele, e esse era o sinal que Deus tinha me prometido de revelação, de que o Espírito de Deus estava derramado sobre o seu ungido. Eu cumpri a minha missão, e agora Deus está fazendo o seu propósito. Filho, você só tem o que Deus te dá. E foi isso que a gente aprendeu hoje de manhã. Mas ele não parou aí.
E de repente ele continua a falar de um segundo princípio de vida, que é importantíssimo para nós que cremos no Senhor. Quem crê em Jesus Cristo aqui, levanta a mão. Quem confia nele de todo o coração, levanta a mão bem alto aí, tá? Então essa palavra é para você, tá? Porque são princípios daqueles que temem a Deus. Talvez não funcione para outras pessoas, mas se você teme a Deus, esse é um princípio que está no seu coração. E a segunda coisa que ele vai falar, além disso, né, que você só tem o que Deus te dá, está no versículo, nos versículos 28 e 29. E ele faz uma ilustração aqui, ele diz assim: vocês mesmos são testemunhas do que eu disse, eu não sou o Cristo, mas sou aquele que foi enviado adiante dele. A noiva pertence ao noivo. O amigo que presta serviço ao noivo e que o atende, o ouve, enche-se de alegria quando ouve a voz do noivo. E esta é a minha alegria, que agora se completa. O segundo princípio que João Batista vai colocar para a gente é: qual é o meu papel no reino de Deus? Eu sei que Deus deu diferentes dons e talentos para as pessoas. Eu sei que Deus colocou alguns dons e talentos que eu não tenho em vocês aqui. E que gostoso é quando vocês tocam e a gente louva a Deus juntos, todo esse povo que está aqui. Ou então, esse povo que está ali atrás e ali naquele lado, que tem uma voz lindíssima, né? E quando eles ligam aqueles microfones, parece que todos nós estamos cantando bonito, né? Fala a verdade, né? Parece que a gente, olha que lindo que está, porque Deus deu dons. Mas não importa qual seja o dom que você tem, qual é o seu papel no reino de Deus? É disso que João vai falar. E ele começa a dizer assim, olha, ele pega um contexto do casamento oriental e diz assim, olha, nós todos somos como que o padrinho do casamento. Eu me sinto o padrinho do casamento. E o padrinho do casamento, tá, naquele contexto, era diferente do que o padrinho do casamento faz hoje em dia. O padrinho do casamento era uma pessoa de altíssima confiança, de carinho do noivo, e ele ia à frente do noivo preparar todas as coisas para o encontro do noivo com a noiva. O casamento naquele tempo era bem diferente do nosso, tá? Ele acontecia na casa do noivo. E havia um cortejo que saía da casa do noivo, tá? Pelas ruas, cantando, celebrando, ia até a casa da noiva, encontrava os convidados da noiva e a sua família lá, tá? Que já estava tudo arrumado e preparado pelo padrinho do noivo, tá? E aí então esse padrinho entregava a noiva para o noivo, e eles iam na frente do cortejo, sabe, cantando, celebrando, e o povo dançando atrás, e o padrinho é aquele que estava vendo se estava tudo funcionando direitinho e ficava atrás do noivo. E ele então diz uma coisa tremenda, e esse é o segundo princípio: qual é o meu papel como servo de Deus? Eu estou aqui para servir o noivo, para que ele se encontre com a sua noiva. Esse é o segundo valor. Quando eu era adolescente, eu já havia recebido o chamado de Deus para a minha vida, que eu recebi com 12 anos de idade, e eu comecei a ficar preocupado à medida que o tempo ia passando. Eu ficava pensando, Senhor, como é que é esse negócio de ser chamado? Como é que é esse negócio de ser pastor ou missionário? Como é que é esse negócio de fazer as coisas acontecerem? Eu tenho tanto medo, Senhor, eu tenho medo disso, daquilo outro, eu tenho tanta dificuldade, eu me sinto incapaz em tantas coisas. Você já sentiu alguma coisa parecida? Quando fala do reino de Deus? E aí um dia eu estava orando e o Espírito Santo falou comigo, eu estava lendo um devocionário, e aquele devocionário era bem aquilo que eu estava sentindo.
E ele disse assim: sabe o que eu quero de você? A única coisa que eu quero de você é que você aponte para as pessoas a fonte da mesma graça que opera na tua vida. Eu não quero que você seja o retransmissor. Eu quero que você ajude as pessoas a se conectarem diretamente à minha graça. E sabe, quando elas estiverem conectadas diretamente à minha graça, as minhas coisas vão acontecer na vida das pessoas. E de repente um peso imenso saiu dos meus ombros. Sabe, às vezes quando a gente ministra a palavra de Deus, ou quando a gente entende que o nosso papel é ajudar as pessoas a chegarem perto de Jesus, a conhecerem a palavra de Deus, a serem amadas por Deus, a experimentarem o poder de Deus, a gente começa a pensar: ih, Senhor, tenha misericórdia, como é que vai ser? Eu não conheço filosofia, eu não conheço teologia, olha, a doutrina tal eu ainda não aprendi, eu não sei. E aí o Senhor falou: para aí, eu só quero que você pegue a noiva e entregue na mão do noivo. O problema é dele. E sabe qual é a nossa alegria? É quando a gente pode fazer esse papel tão simples de pegar a noiva, ajudar na sua ansiedade, na correria do casamento, e entregar na mão do noivo, e o cortejo continua, e a gente vai ficando para trás um pouquinho... mas a gente não está triste, a gente está feliz de ver o que Deus está fazendo. Eu quero dizer uma coisa para todos nós que estamos aqui: se você crê em Jesus, se você conhece o amor de Deus na sua vida, então a sua principal missão nessa terra não é ganhar dinheiro, a sua principal missão não é ter um monte de títulos dentro lá na parede do seu escritório. A sua principal missão é ser um conector, levar pessoas a conhecerem o poder de Deus. E na medida em que as pessoas conhecem o poder de Deus, as coisas começam a acontecer. E são tremendas estas coisas. Essa semana eu estava lá no Ceifar, numa reunião, nossa casa de recuperação, e é tão gostoso porque a gente ouve tanta coisa boa que Deus está fazendo. Eu ouvi de um batismo, de uma jovem, advogada, uma moça culta, mas que havia se perdido nas drogas, que estava perdida nas drogas. E aí passou por um processo lá na casa de recuperação. E uma das senhoras da casa de recuperação, a irmã Neuza, foi a discipuladora dela. E estava lá, e acompanhava, e orava junto, e chorava junto. E chegou o dia do batismo dela, e ela mandou então um convite. E disse assim: olha, irmã Neuza, eu gostaria que a senhora viesse assistir o meu batismo na igreja tal. E ela disse: sabe, filha, eu vou ter uma reunião aqui das famílias na casa de recuperação, mas eu vou tentar. Eu não posso garantir, porque o horário que termina essa reunião é o horário que começa o culto, e eu não sei se eu vou conseguir, mas eu vou tentar. E ela então tinha dito para o seu pastor, lá naquela igreja eles entregam um certificado de batismo no final do culto, então chamam todos os batizados e eles entregam, e lá é costume que entregue o certificado de batismo a alguém significativo, escolhido pelo batizando, não é? E ela já tinha falado para o pastor, quem vai entregar o certificado para mim é a irmã Neuza. Mas ela não sabia se essa pessoa ia chegar ou não ia chegar. E ela então chegou, estava lá, e foi uma surpresa quando o pastor chamou a irmã Neuza para entregar o certificado. E ela disse assim: você, eu tinha dito que talvez eu não chegasse, como é que vai ser? E se eu não chegasse, como é que seria? Não faz mal, eu receberia da mão do meu pastor, porque esse lugar é só seu, porque foi você que me levou até Jesus. Eu achei tão precioso isso, porque nisso está a essência do meu papel. Sabe qual é o meu papel?
é conectar pessoas a Jesus. De uma maneira simples, as pessoas não estão preocupadas se você conhece toda a teologia, mas que você possa ajudá-las a chegar perto, a falar com Deus, a conhecer o poder de Deus, a conhecer os milagres do Espírito Santo na sua vida. E na medida em que isso acontece, a alegria de Deus chega no nosso coração. Dá uma olhada para o teu lado, tem algum banco vazio do teu lado? Tem alguns que não tem. Na tua frente tem algum banco vazio? Tem. Ali precisaria estar alguém que você conectou com o Senhor. Tem pessoas que estão desesperadas esperando alguém para dizer assim: olha, é tão simples, fala com ele, fecha a porta do teu quarto. Mas eu não sei como. Eu vou orar a primeira vez junto com você, mas depois nós vamos orar juntos. Eu fiz um casamento ontem, e a história dessa família é uma família muito querida, né? Muito bonita a história, porque um rapaz começou a namorar uma moça, essa moça de outra tradição religiosa, mas o Senhor começa a trabalhar porque eles estão orando juntos. Ela descobre essa conexão com Deus tão gostosa, e ela começa a viver essa conexão com o Senhor, a única na sua casa. E a vovó dela fica doente, e aí a vovó dela fica doente e ela vai ajudar a vovó como parte da família, mas ela nunca deixava de orar pela vovó e colocava a mão na mão da vovó e pedia que Deus a curasse, daquele jeito espontâneo. Não era uma oração decorada, e a vovó se comovia cada vez quando a netinha orava por ela. E aí um dia a vovó ficou curada, foi abençoada, e a vovó disse assim: sabe de uma coisa? Eu quero continuar esse negócio da gente orar junto, e eu quero aprender mais sobre a Bíblia. Disse: opa, agora eu me sinto tão fraquinha, que eu vou fazer? Chamou o pastor Arthur. O pastor Arthur foi para lá. E aí chegou o pastor para ajudar a ensinar a palavra lá na casa daquela senhora. E o marido dela disse assim: na minha casa vai entrar um pastor? Que negócio é esse? E tal. Mas começaram a orar juntos, a ler a palavra de Deus, e a netinha junto lá. E alguns anos atrás, o vovô e a vovó se batizaram. Passa um tempo, o vovô fica doente e morre. E ontem foi o casamento da neta. E a gente lembrava dessa história. Porque sabe qual é a coisa mais importante que Deus pode nos dar para fazer? É a gente conectar pessoas a Jesus. Queridos, não é conectar você só. Fala assim: ó, liga aqui. Aqui está o poder. Aqui está a graça. Aqui está a misericórdia. Eu também preciso estar conectado. É isso que João está falando. João está dizendo assim: olha, eu sou só o padrinho do casamento, mas tem um noivo, e tem a sua noiva, que é a igreja de Deus. Eu e você fazemos parte disso. E sabe qual é o meu papel? É preparar todas as coisas para que a gente possa celebrar a alegria do noivo se encontrar com a noiva. Queridos, esse lugar que está vazio pertinho de você é tua responsabilidade. É alguém que Deus quer que você conecte. Qual é o nome dessa pessoa que vai sentar nesse lugar? Tem nome. Quem é? Você sabe o nome dessa pessoa? Não sabe? Eu vou orar para Deus fazer você acordar de madrugada, tá? Hoje de manhã eu falei isso, né? Alguém chegou para mim: pastor, não ora mais assim, eu estou acordando toda madrugada. Eu falei: para quê? Para orar. Então pode deixar que eu vou continuar orando assim, né? Porque é uma bênção. Deus está querendo fazer alguma coisa na tua vida para você orar pelas pessoas, para ajudar as pessoas a se conectarem. Qual é o nome dessa pessoa? Se Deus está te dando um nome, eu vou te dar uma dica, tá? Começa a orar por essa pessoa todo dia. Todo dia que você orar por você,
ora por essa pessoa, Senhor abençoa, Senhor cuida, Senhor protege, Senhor fortalece, e Senhor, eu quero que essa pessoa seja conectada com o Senhor, experimente a grandeza do Senhor e o poder, dá oportunidades, e se o Senhor me escolher para ser parte dessa conexão, eu quero estar lá, e sabe, você vai se surpreender com aquilo que vai acontecer, vai chegar um dia da festa, como aquela menina viu o vovô e a vovó dela, bem idosos, sendo batizados e glorificando o nome de Jesus, o Senhor, simplesmente porque tinha uma menina que podia orar com a vovó e se conectou a apresentar o caminho do Senhor. Essa, querido, é a primeira, a principal missão que Deus nos deu. É por isso que a Bíblia diz: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Quando a gente perde esse senso de propósito, Deus retira a mão de bênção para a gente acordar. Talvez a tua vida esteja num momento de turbulência, porque você não entendeu o propósito. Tem gente que depende da intervenção de Deus na vida, e Deus colocou você do lado dela, simplesmente para dizer: olha para cima, olha para cima. Um outro valor que está forte nesse texto são os versículos 30 e 31. A Bíblia diz assim: é necessário que ele cresça e que eu diminua. Vamos dizer juntos isso? Está lá, ó. É necessário que ele cresça. Não senti firmeza. Vamos dizer juntos. É necessário que ele cresça e que eu diminua. Agora você vai olhar para alguém e dizer assim: olha, é necessário que ele cresça e que nós dois diminuamos. Fala isso aí, fala. Isso aqui é um princípio. É um princípio tremendo, tremendo. E o versículo 31 diz assim: aquele que vem do alto está acima de todos, aquele que é da terra pertence à terra e fala com quem, como quem é da terra, aquele que vem dos céus está acima de todos, ele testifica o que tem visto e ouvido, mas ninguém aceita o seu testemunho, aquele que aceita, que o aceita, confirma que Deus é verdadeiro, pois aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque ele dá o Espírito sem limitações. O Pai ama o Filho e entregou tudo em suas mãos. O terceiro valor tem a ver com a nossa posição diante do Senhor, e João foi categórico: a nossa posição é diminuir cada vez mais para que Jesus cresça cada vez mais. Que coisa tremenda! A nossa posição no reino é que Jesus cresça em nós, que Jesus cresça através de nós, que Jesus seja o Senhor da nossa vida e de todas as coisas. E para mim esse é o grande valor e o grande segredo de caminhar com Jesus. Foi Jesus mesmo que ensinou esse valor. Ele disse assim: se alguém quer vir após mim, tem que fazer o quê? Ah, não senti firmeza. O que, que tem que fazer? Tome a sua cruz e siga-me. Vamos dizer juntos? Negue-se a si mesmo. Uau! O que, que ele está querendo dizer com isso? Você quer seguir a Jesus? Então convém que ele cresça e que você diminua. O que, que significa isso? É o Senhor que tem que assumir o lugar de prioridade na nossa vida. Andar com Jesus é deixar Jesus crescer em nós cada dia e diminuir algumas coisas. Eu não sei quais são as coisas que precisam diminuir na tua vida, mas a Bíblia vai dizer que em alguns de nós o que precisa diminuir é a nossa arrogância. Você já conversou com alguém de nariz empinado? Cai entre nós, né? Que ninguém nos ouça, né? Ainda que esteja na televisão e na internet. É um entojo, não é?
acho que não tem palavra mais, eu não sei, é um entojo, um negócio assim, que coisa, tá? Agora você imagina alguns de nós conversando com Deus, Deus olha assim, cara, eu conheço você, tu é um nó cego, será que você não percebeu? E vem com esse narizinho empinado aí, achando que eu sou o Senhor Todo-Poderoso, baixa a bola aí. E queridos, muitas vezes a gente não consegue caminhar com Deus, porque a gente vive de nariz empinado com Ele, cheio de arrogância. Não, Deus, eu vou fazer do meu jeito. Não, Deus, eu sou não sei o quê. Não, Deus, eu... Cara, você vai morrer, você é pó, você não sabe nem o dia de amanhã, você não conhece nada, baixa aí o teu nariz. Para muitos de nós, a gente tem que baixar ou diminuir o egoísmo. Você já percebeu que a gente olha a vida na perspectiva dos nossos interesses e das nossas necessidades? Já percebeu isso? Né? A gente olha e diz, ah, isso aqui, assim, isso aqui, como é que é, pá, pá. Eu acho tremendo às vezes, porque a gente está num culto como esse, falando de pregação, de louvor, e chega o momento do apelo, tá? E tem gente sendo tocada por Jesus, e qualquer ruído pode distrair, e o fulano não enxerga que já está havendo uma batalha espiritual, levanta e vai embora, assim, no meio de nada, assim. Para mim, essa pessoa precisa diminuir o seu egoísmo, porque tem gente indo para o inferno, ele não está nem aí com isso, ele está só preocupado que ele já ouviu o sermão, que ele já sabe tudo, vai embora. Queridos, a gente tem que orar, tem que entrar na batalha espiritual, a gente tem que entender que está acontecendo uma dinâmica do céu, que tem anjos e demônios se movimentando aqui, queridos. E aí Deus olha e diz assim, esse meu filho não entendeu nada, que a missão dele é conectar as pessoas, e ele está preocupado se vai demorar para tirar o carro, está preocupado se ele vai fazer isso, você está entendendo? A gente olha a vida na perspectiva da gente mesmo, do nosso bem-estar, e não entende na perspectiva do reino, e que João Batista está falando assim, ó, convém que ele cresça e que eu diminua, se tem muita gente do outro lado sendo batizado, aleluia, eu cumpri a minha missão, eu vim aqui para isso. Às vezes a gente tem que diminuir as nossas diretrizes. Senhor, estou pronto para qualquer coisa que o Senhor queira, desde que o Senhor não mexa nisso, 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 nisso e nisso. Às vezes a gente não ora bem assim, né? Porque seria muita cara de pau, né? Mas a gente diz assim, Senhor, estou aqui e tal. Mas a gente diz, essa área não, Senhor, essa área não, por favor, não se mete. E a gente não entendeu que se Jesus não for o Senhor da nossa vida em todos os aspectos, a gente está quebrado, arrebentado, e a gente vai ficar andando de um lado para o outro como um barquinho que está ao sopro do vento, porque a gente não tem um leme, não tem uma rota, porque a única pessoa que pode pegar o leme da nossa vida e dirigir a nossa vida é o Todo-Poderoso Senhor. É que negar-se a si mesmo, deixar ele crescer e nós diminuirmos, é permitir que a sabedoria dele se manifeste e não a nossa, que a vontade dele se concretize e não a nossa, que o seu plano se torne o nosso propósito de vida. João Batista estava feliz porque as pessoas seguiam a Jesus, porque ele também o seguia, e a glória da sua missão não eram pessoas o seguirem, mas era levá-los até Jesus, e então deixar Jesus assumir o seu papel, Messias e Senhor de todas as coisas. Jesus precisa crescer, e aí João vai dar algumas razões, porque é tão importante a gente entender porque Jesus precisa crescer. Ele vai dizer, só isso aqui, eu vou tentar traduzir alguns versículos. No verso 31 ele diz assim, ele é o Senhor que está acima de tudo e todos, a quem toda a língua confessará um dia, por bem ou por mal, pois ele é o Salvador, convém que ele cresça,
porque só Ele tem o poder absoluto de Deus. Não tem urucubaca do diabo que possa tocar na vida de um filho de Deus, para quem Jesus é o Senhor. Um dia estavam falando sobre questão de demônios, etc., na igreja, e tinha uma garotinha, e o pai estava preocupado com a garotinha, só ficou nervosa. E ela, ou preocupada com aquele negócio todo, e ela disse: filho, você ficou preocupada porque o assunto lá foi negócio de demônio e tal? Ela falou: eu não, estou tranquila. Falou: por quê, filha? Porque se o diabo bater na porta da minha casa, eu mando Jesus abrir. O problema é dele. Convém que ele cresça e que eu diminua, porque todo o poder no céu, na terra, debaixo da terra, está nas mãos do Senhor, do Senhor. Então tolo sou eu se eu não deixar ele crescer, porque cada palavra, verso 32, que veio do céu, todas as suas palavras revelam a sabedoria e a verdade da eternidade, e não somente a verdade do tempo e da ciência. Queridos, é tão tremendo isso, porque às vezes nós, como crentes até, estamos achando que a ciência tem uma palavra mais assertiva do que a própria palavra de Deus. E é tão gozado, porque se você pegar os livros de ciência de alguns anos atrás, tá? Você vai dizer: não, não é possível que eles acreditavam nisso. Por exemplo, vamos tratar você, tá? De algumas enfermidades, conforme uns livros de medicina de 100 anos atrás. Você quer ser tratado por um livro de medicina de 100 anos atrás? Bom, para começar, dependendo de algumas afecções, eles iam encher o seu corpo de sanguessuga, aquele vermezinho assim, tá? Que fica grudado, e você ficava lá, cheio de sanguessuga. Eu não queria nem ver sanguessuga, quanto mais ser tratado com sanguessuga. Né? Se você desmaiasse, tá? Hoje a gente sabe que pode ser por pressão baixa ou por pressão alta. A primeira coisa que eles faziam era uma sangria, abriam uma veia sua e deixava sair sangue. Quer ser tratado pela ciência? Agora eu quero dizer uma coisa para você: a ciência de hoje vai ser criticada pelos livros de alguns anos lá na frente, mas ninguém vai poder tirar a sabedoria do Deus que criou os céus e a terra pelo poder da sua palavra. E João está dizendo: convém que ele cresça e que eu diminua. Sabe por quê? Porque a sabedoria dele não está limitada no tempo, toda a sabedoria está limitada na época em que ela foi descrita, e tem a sua validade. Você sabia que a teoria da relatividade, que desbancou a teoria newtoniana, está sendo desbancada por uma nova teoria que está em pesquisa? Uau! Mas por quê? Porque a nossa sabedoria está limitada ao tempo, e a sabedoria daquele que está falando conosco vem da eternidade, antes do tempo, depois do tempo, e ninguém vai tirar o valor e a verdade disso. João Batista continua, ele vai dizer assim: porque recebê-lo como Senhor da nossa vida, como o primeiro no nosso coração, é um testemunho da verdade de Deus. Mas rejeitá-lo é uma tremenda tolice, uma verdadeira loucura, pois quem pode lutar contra Deus? E aí ele diz assim: porque só Jesus tem a plenitude do poder do Espírito do Deus vivo. Eu acho tremendo isso, porque Deus prometeu que derramaria o seu Espírito Santo sobre todos nós. E essa é uma das coisas mais bonitas, quando você se conecta com Deus, Deus, pela graça, pelo perdão dos pecados em Cristo Jesus, ele vai fazer um milagre. Ele vai fazer do seu coração o templo do Espírito Santo. O templo. E aí ele vai derramar a graça do Espírito sobre a tua vida.
Você não vai estar sozinho, porque Ele vai ser o teu professor particular, o teu conselheiro, o teu consolador, diz a Bíblia. Ele vai andar com você. Mas João disse assim: eu também recebi, eu sou um ungido de Deus, eu sou um profeta, mas só Jesus é o Espírito de Deus encarnado, completo, total, sem nenhuma limitação. Então, querido, mesmo que você seja um ungidão de Deus, está perdido. Jesus tem muito para derramar sobre a tua vida, porque Ele é infinito. Então convém que Ele cresça e que eu diminua. Se eu entender essa realidade, algo tremendo de Deus vai acontecer na nossa vida. E eu queria terminar essa mensagem com o verso 36, quarto princípio. O primeiro princípio é que você só pode ter o que Deus te dá. Não tem jeito, é só isso, não tem jeito. O segundo princípio, será que você lembra qual foi o segundo princípio? Já esqueceu tudo, né? E agora? Hã? Ih, cutuca aí, pergunta aí, faz, pede uma cola. Qual é o segundo princípio? Hã? Que é? Que é? A nossa missão, qual é? Levar as pessoas até pertinho. Nosso papel é o papel do noivo, lembra? A gente só conecta pessoas. Essa é a nossa principal missão. A terceira, essa você lembra, acabei de falar, né? Convém cresça e que eu diminua. Mas a quarta tem a ver com a urgência de tudo isso que eu estou falando. E a quarta está no versículo 36. É interessante João Batista falar essas palavras. Ele diz assim: quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Vamos dizer a primeira parte? Põe aí o versículo para a gente aí, ó. Só a primeira parte. Quem crê. Para aí um pouquinho. Quem crê no Filho tem o quê? O que que significa essa palavra? Deus desejou, determinou, é coração de Deus dar para você o reino dele. O céu que ele criou, onde estão os anjos, aquilo que existia antes da terra por toda a eternidade vai continuar existindo depois que a terra passar, porque a Bíblia diz que céus e terra vão passar. E Deus disse assim: eu amo tanto, tanto esse cara aqui. Não importa se você é careca, se você é preto, se você é branco, se tem cabelo branco, Ele ama você. E então Ele preparou um plano, o plano da salvação eterna. O plano da salvação eterna. E então Jesus veio a esse mundo, morreu na cruz para que os meus pecados, que eu não consigo resolver o problema deles, Ele resolveu e tomou meu lugar na cruz, porque a palavra de Deus diz que o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Só Jesus pode fazer isso. Então, se você está conectado com Jesus, se você crê que Ele é o único Salvador, se você crê que Ele é o único que pode carregar suas orações até o Pai e abrir a sala do trono para você falar direto com Ele, se você foi selado por esse Espírito da promessa que Ele prometeu que daria sobre todo aquele que invocasse o nome do Senhor, então, querido, você tem a vida eterna. Não é por causa de um rito religioso, não, é porque Jesus garante. No dia do juízo, vai acontecer uma coisa tremenda.
Naquele dia, nós todos vamos comparecer diante de Deus. Eu fico imaginando esse dia do juízo. Porque se Deus colocasse no telão da igreja, nem do céu, hein? Só daqui da igreja, os seus pecados e os meus pecados, aquilo que só você sabe, pecados de comissão que a gente praticou, pecados de omissão, aqueles que a gente deixou de fazer, pecados que estão só aqui na nossa cabeça. Eu acho que a hora que começasse a passar o telão, visse lá Pascoal, ia dizer: Senhor, tenha misericórdia, porque eu sou pecador, tanto quanto você. E acho que se passasse você também. Mas naquela hora que começar o telão, Jesus vai dizer assim: para, Pai, para, para. E ele vai dizer: por quê? Porque um dia eu morri na cruz do Calvário pelo Pascoal, pelo João, pelo Antônio, e ele me recebeu em vida como Senhor e Salvador. Pode parar. E eu escrevi com o meu sangue o perdão dos pecados, e o nome dele está no livro da vida. E aí vai acontecer uma coisa estranha. O Pai, está escrito na Bíblia, isso vai dizer assim: entra no gozo, na alegria do teu Senhor, servo bom e fiel. Eu acho que quando ele falar servo bom e fiel, eu vou dizer: Senhor, tenha misericórdia, porque eu sei que eu estou entrando no céu por causa de Jesus, e só de Jesus. Por isso, quem tem o Filho tem a vida. Mas o que é que está no versículo? Volta o versículo lá, olha que coisa tremenda. Já quem rejeita o Filho não verá a vida eterna, essa eternidade do céu, mas ele vai estar num outro plano, a Bíblia diz, o plano onde a ira de Deus, tira, porque tirou, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Presta atenção, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Diz comigo: mas. Olha que coisa tremenda, gente. Sabe o que isso quer dizer? Tem muita gente que não gosta de ouvir isso, mas a Bíblia está cheia de textos dizendo que assim como há um céu, assim como há um lugar para a gente no reino de Deus, existe um inferno. E aqueles que não entram naquilo que a Bíblia chama de vida eterna, não ficam na sepultura dormindo, não. A Bíblia diz que eles vão ficar debaixo da ira de Deus. E essa ira de Deus, esse lugar da ira de Deus, não foi preparado para homens, foi preparado para o diabo e os seus anjos. A Bíblia diz e chama esse lugar de lago de fogo e enxofre. A Bíblia chama isso de segunda morte ou morte eterna, que não quer dizer que você vai ficar lá na sepultura, mas que por toda a eternidade você vai estar naquele plano e naquele lugar. E aí João Batista está dizendo o último princípio: a minha missão é urgente, a minha missão é tremendamente relevante. Queridos, sabe uma das coisas que eu tenho sentido Satanás fazer com a igreja de Jesus? É perder essa dimensão do que a gente está fazendo quando a gente anuncia o Evangelho de Deus. A gente está saqueando o inferno, tirando gente do reino das trevas e colocando no reino da luz, do amor de Deus. Tem gente que precisa estar aí nesse banco, nessa cadeira na tua frente, que está indo para o inferno, que tem nome, que tem endereço, que faz parte da tua história, e que você precisa interceder, você precisa orar, você precisa abençoar, você tem que ser instrumento de conexão, porque quem tem o Filho tem a vida, mas quem não tem o Filho, não tem a vida, e a ira de Deus permanece por toda a eternidade sobre essas pessoas. Deu para entender?
Miguel esteve aqui falando semana passada, né, no nosso culto da manhã, e ele falando da guerra, e cai um míssil, cai uma bomba, e assim que passa aquela explosão, todo mundo corre para tentar tirar os escombros e tentar salvar alguém. Não importa se eu estou machucado, não importa se eu também preciso de ajuda, se eu consigo andar numa situação dessa, eu corro, eu vou tentar fazer alguma coisa, porque a realidade que está diante de mim, da urgência de salvar alguém, é tão forte que eu não posso ficar parado. E ele disse: gente, você não pode imaginar o que a gente sente quando a gente começa a mexer nos escombros e a gente acha uma mãozinha de uma criança. Ele falou aqui para a gente, tá? E a gente está feliz porque a gente parece que vai resgatar aquela criança, e de repente vem o corpo e a cabeça ficou fora. Ah, queridos, Deus tem que dar essa visão para você. Tem gente indo para o inferno, gente que você ama, e você não está nem aí com isso. E João Batista está dizendo assim: sabe, eu tenho um valor, eu entendo a urgência da minha missão. A minha missão é urgente, não é para amanhã, não é para depois de amanhã, é para agora, porque quem tem o filho tem a vida, mas quem não tem o filho não tem a vida, e a ira de Deus permanece sobre ele. Não é brincadeira, não é brincadeira. Queridos, o que eu sinto que tem acontecido é que, diante dos meus olhos e diante dos seus olhos, o inimigo tem colocado uma venda para que isso não seja uma realidade. E a gente deixa isso como uma situação teológica lá do futuro, e a palavra de Deus está dizendo: é agora, porque a oportunidade é agora, porque o tempo de Deus é agora. Eu não sou dono do passado, eu não sou dono do futuro, é agora, eu não posso perder essa oportunidade. E aí eu quero dizer para alguns que talvez estejam lutando contra a voz de Deus: não perca a oportunidade de se conectar com Jesus. Eu quero orar com vocês, e logo depois a gente vai celebrar a ceia do Senhor. Esse memorial que é o pão e o vinho, símbolos da morte e ressurreição de Jesus. Não é o corpo de Jesus que está aqui, é só pão e só vinho. Mas Jesus pegou esse cálice, pegou esse pão e disse: isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isso em memória de mim. E daqui a pouquinho eu vou convidar aquelas pessoas que têm um compromisso de vida e fé com Jesus, que já deram a sua pública profissão de fé, foram batizados, estão em conexão com Deus e com a sua igreja, a participarem conosco. Mas agora eu vou fazer um outro convite, dois convites na verdade. O primeiro: querido, se você nunca experimentou um toque de Jesus no teu coração, se você não consegue entender o que significa ser conectado com Cristo, eu não estou falando de uma liturgia, eu não estou falando de um rito religioso, eu estou falando de você ouvir a voz de Deus e você falar com Deus e sentir a presença do Espírito. A Bíblia diz: o Espírito de Deus testifica no coração dos filhos de Deus que eles são filhos de Deus. Se o seu coração não tem esse testemunho, se eu morrer hoje, o que vai acontecer? Porque quem tem o filho tem a vida, tem convicção. Então eu quero dizer para você que o que você mais precisa é conhecer em profundidade na sua alma Jesus, o único Salvador, não tem outro. Não adianta você conhecer o pastor Pascoal, a primeira igreja, a igreja tal, lá no Monte Sinai, não interessa, só tem um, Jesus. E sabe o que é tremendo? É que esse Jesus quer se encontrar com você. E hoje eu estou aqui como amigo do noivo, falando para a igreja dele, que é a noiva: você precisa conhecer
Jesus aí dentro da tua alma. Você não precisa ter um rito religioso só. Você precisa conhecer o poder de Jesus, o amor de Jesus, ouvir a voz de Jesus, sentir a presença de Jesus. E você vai me dizer, como eu faço isso? É quando pela fé, aquilo que João Batista ensinou, a gente pratica. E aquilo que Jesus continua ensinando, a gente pratica. João Batista ensinava que nós somos pecadores e que a gente precisava se arrepender dos nossos pecados. Tem uma barreira espiritual entre você e Deus. E não importa o que você diga, são os pecados que fazem essa divisão entre nós e Deus. E o único que pode perdoar os pecados é Jesus. E o único que pode escrever o teu nome no livro da vida é Jesus. E o único que pode te encher da sabedoria do alto é Jesus. E o único que pode crescer em você, caminhando na direção da eternidade, é Jesus. Então, o primeiro desafio que eu quero fazer hoje é esse. Você quer ter uma experiência pessoal com Jesus? Então eu quero orar por você. E quero orar junto com você. Como a gente vai ter ceia, geralmente eu chamo as pessoas aqui na frente. Eu não vou chamar hoje, não vai dar, tá? Mas eu quero orar com você e vou explicar por que que eu vou fazer isso. Eu vou pedir daqui a pouquinho para você se levantar no seu lugar para fazer essa oração comigo. Porque a primeira tentação que você vai ter é outra vez fazer tudo do teu jeito. Jesus, está aqui, ó, legal, entendi, mas vou ficar na minha aqui. E eu vou pedir para você levantar, só para você saber até que ponto você está afim de fazer as coisas do jeito de Deus. Porque se numa igreja, no lugar da oração, você não quer nem levantar, não acredite que quando você sair da porta, você vai deixar Jesus crescer dentro de você. Porque cada dia, você vai ter que aprender a deixar Jesus crescer um pouco mais em você. Então, se há alguém aqui, lá na galeria, aqui embaixo, que o Espírito Santo de Deus está falando, para ter esse encontro, para experimentar o poder dEle, a palavra dEle, eu quero viver isso na minha vida, eu quero orar por você. Então, fica de pé agora, aquelas pessoas aqui, o Espírito Santo está falando. Vai ficando de pé, e no lugar que você está mesmo, pode ficar de pé, lá atrás, lá em cima, aqui, onde você estiver, tá? E nós vamos orar a Deus juntos agora, tá? Primeira oração, eu vou te explicar como você faz. Você vai dizer quem você é, você vai dizer, Senhor, estou aqui, pode dizer o seu nome, ainda que ele saiba, você sabe disso, ele sabe até quantos fios de cabelo você tem na cabeça, tá? E aí você vai dizer para ele, Senhor, eu sei quem eu sou pecador, e eu preciso que o Senhor me lave, e me perdoe, e me purifique. Só o Senhor pode fazer isso. Vai dizendo isso para Deus dentro da sua alma, e depois você vai dizer assim para Ele, Senhor, eu quero abrir a porta do meu coração, porque eu quero te conhecer, eu quero ouvir a tua voz, eu quero experimentar a tua presença, eu quero experimentar o teu poder e a tua sabedoria. Eu estou cansado só de ritos, eu quero conhecer o Senhor. Fala comigo, dirige-me, cresce dentro de mim e que eu diminua. Agora eu quero orar por você, tá bom? Senhor Jesus, o Senhor está ouvindo essas orações que estão sendo feitas aqui. São os teus filhos. E eu disse para eles, Senhor, aquilo que João Batista me ensinou. Eu sou só um amigo do noivo, não tem nenhum poder nas minhas mãos. Mas tu és Jesus, o Filho do Deus vivo que tira o pecado, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Tu és o Senhor dos senhores, o Rei dos reis. Tu és aquele que prometeu que nos daria o seu Espírito Santo. Então agora, Pai, eu quero te pedir, derrama o teu Espírito Santo sobre esses corações. Abre as janelas do céu, Senhor, e começa a colocar uma marca de propriedade, propriedade exclusiva de Jesus Cristo, Senhor. Mais do que isso, Senhor, começa a derramar do teu amor, da tua sabedoria, da tua graça, do teu poder.
e que, Senhor, a cada dia eles possam ouvir a Tua voz, quando eles fecharem a porta do quarto para falar contigo, quando eles estiverem em algum lugar solitário na Tua presença, o Senhor fale com eles, que a Tua palavra seja viva para o coração deles, que o Senhor cresça e que eles diminuam. Faz isso, Senhor, faz isso, abençoa. E, Senhor, que eles sejam testemunhas do Senhor nessa terra, porque a testemunha só pode falar do que viu e ouviu. Então que eles vejam e ouçam Jesus, o Senhor, sobre eles. Abençoa a casa deles, a família deles, o dia a dia deles, que a Tua sabedoria os acompanhe. É aquilo que eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Senta, querido. Tem lição de casa para você que orou. Separa um tempo todo dia na presença de Deus. Todo dia. Separa um tempo. 15 minutos. Começa assim. E vai falar com Ele. Você quer conhecê-lo? Então marca um encontro com Ele. As janelas do céu estão abertas. Fecha a porta do teu quarto. Fala com Ele. Pega a Bíblia. Começa a ler lá o Evangelho de Marcos. E deixa Deus falar com você. Tá? Por que o Evangelho de Marcos? Porque é o menor. E você vai ter uma visão panorâmica do que Ele falou e fez. Depois, vai lendo o livro de Atos dos Apóstolos. Por quê? Porque é a continuação. Vamos ver o que aconteceu depois. Vai lendo o restante do Novo Testamento. Você vai ver, você vai ouvir e você vai experimentar a graça de Deus sobre a sua vida. O segundo desafio. Tem uma cadeira vazia aí, não tem? Essa cadeira tem nome, não tem? Você vai assumir essa responsabilidade diante de Deus, de ser um intercessor, de orar por essa pessoa, de buscar essa pessoa, de amar essa pessoa, de fazer aquilo que aquela netinha fez. Ela não podia fazer muito, ela só podia pegar na mão da vovó e orar por ela. Seja um conector e diga: Jesus quer se conectar com você. Nós vamos adorar a Deus agora, e os diáconos vão nos ajudar a celebrar a ceia do Senhor. E eu quero convidar você a participar conosco. Se tiver alguém que não pode comer glúten, lá no centro, atrás, nesse andar de baixo, tem uma mesa especial com elementos livres de glúten. Você pode participar conosco. Mas nós vamos celebrar Jesus que está aqui entre nós. Quem irá por nós? Quem irá por nós?
Celebrar Jesus, o Senhor. A palavra de Deus diz que na noite que Jesus foi traído, ele reuniu seus discípulos para um jantar especial, para uma ceia. E ele queria deixar algumas coisas importantes. Naquele tempo não tinha como gravar o som, não tinha como gravar a imagem. A única coisa que se podia fazer, com muita dificuldade, caro, era registrar no pergaminho alguma coisa. Mas o pergaminho era caríssimo naquele tempo. Então Jesus deixou uma cerimônia, para que ela se repetisse, e se repetisse, e se repetisse, e se repetisse, até o fim de todos os tempos e ele volte. Ele pegou um pedaço de pão, cortou em vários pedacinhos e distribuiu para cada um. E disse: "Este é o meu corpo que é partido por vós." Ele pegou o cálice de vinho que ele estava bebendo e ele passou aquele cálice de mão em mão entre os seus discípulos e cada um tomava um golinho. E ele disse: "Este é o meu sangue que é vertido por vós. Fazei isto em memória de mim." E ele profetizou que ele nunca mais comeria desse pão, beberia desse vinho, até o dia em que ele voltasse. E uma grande festa aconteceria na sua volta, com todos os redimidos de todos os tempos e todas as épocas. E ele chamou as bodas do Cordeiro, quando o noivo se encontra com a noiva, a igreja dele. Então, nesta hora, nós vamos fazer o que essa cerimônia ensina. Um dos nomes dessa cerimônia chama-se Eucaristia, e a palavra Eucharistos em grego quer dizer ação de graças. Então, antes de comer o pão, a gente vai agradecer a Deus porque Ele tem feito na nossa vida. E se eu pudesse, eu diria assim para você: começa reconhecendo o que Ele fez para a tua salvação. Olha, se tem alguma coisa muito ruim na tua vida que você gostaria que fosse tirada da sua história, começa por essa dizendo: "Muito obrigado, porque o teu sangue já me perdoou, já me lavou, já saiu da minha história e eu sou livre", como a gente cantou. Mas não para só nisso. Começa a ver o que Deus continua fazendo dia após dia. E agradece a Deus, e agradece a Deus na sua alma. Se você está com alguém da sua casa, pertinho de você, então eu sugiro que nessa hora vocês cheguem bem pertinho um do outro, porque nessa hora de gratidão tem muita coisa de Deus abençoadora que está acontecendo dentro da tua casa, na vida de pessoas significativas. Eu vou dar a oportunidade para você orar. Se não tem ninguém perto de você, dá uma olhadinha, se tem alguém que você conhece, que
que você pode se conectar e dizer assim: posso fazer de você parte da minha família hoje, porque eu queria orar com você. E olha, se não tem ninguém da tua família, dá uma olhadinha, porque esse banco do lado talvez seja dessa pessoa, não é? E Deus te colocou como esse agente de graça. Então agora, gratidão, ore a Deus, agradecendo. Se tiver com a família, fala em voz alta, para o irmão do lado poder, que é o seu parente, participar, ou aquele que você escolheu para se conectar, e agradeça. Porque enquanto você estiver agradecendo, Deus vai estar usando as tuas palavras para abençoar a vida do outro. Agradece, agradece pelos filhos, nominalmente, agradece, agradece a Deus. Agradece pela vida. Sustento. E se você ouve a voz do Espírito no seu coração, pelos encontros que Ele já fez e já tem com você, lembra das transformações. Ele é o Salvador amado. Agradece pelas pessoas. Pessoas significativas. Diz para Deus quão importante elas são na sua vida. Agradece. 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 E nesse espírito de gratidão, eu quero convidar você a comer desse pão. Agradecido a Jesus, o Senhor. Você concorda com isso? Comamos agradecidos ao Senhor. Disse Jesus que esse cálice representa uma aliança, na verdade uma nova aliança firmada entre Deus e os homens. Sabe, se você pode ouvir a voz de Deus, se Jesus pode visitar o teu coração, se a sala do trono está aberta para você, é porque tem essa aliança. O sangue de Jesus nos deu essa aliança. No passado, e até hoje em algumas vertentes do cristianismo, eles acreditavam que quando se levantava o cálice, nesta hora acontecia um milagre, que o sangue, ou melhor, o vinho se transformava em sangue de verdade e o pão se transformava em carne de verdade. Então o momento mais sagrado dessa cerimônia em alguns redutos cristãos é quando se levanta o cálice. E é tão sagrado que às vezes o cálice não é partilhado, só uma pessoa sagrada pode tomar desse cálice. Mas eu queria pensar nesse levantar do cálice numa outra perspectiva. A Bíblia diz que o mais sagrado que pode acontecer é quando o Espírito de Deus enche a nossa vida. E nós nos tornamos instrumentos do Pai nessa terra. Então eu queria convidar você para a gente fazer um ato sagrado. Um ato de fé, como igreja do Senhor, a nos levantarmos na presença dEle agora. E nós vamos levantar o nosso cálice, mas de uma maneira diferente. Tem gente que devia estar nessa poltrona e não está. Tem gente que está precisando de Jesus e ainda não descobriu. E Deus colocou você como João Batista, aquele que vai na frente para conectar. Então quando você levantar esse cálice, e você não precisa levantar se você não quiser, você está fazendo um pacto com Jesus. Jesus, eu quero me colocar nas tuas mãos, para o Senhor me usar nessa terra, para ser uma bênção na vida dessa gente. Jesus, pode me usar como teu instrumento. E se você quer fazer isso, pode levantar bem alto o seu cálice. E essa é a nossa oração. Senhor Jesus, está aqui a minha vida, está aqui o meu coração, está aqui o meu tempo, está aqui a minha casa, está aqui quem eu sou, para a tua glória.
e que pessoas sejam abençoadas através da minha vida, Senhor, e elas possam conhecer aquele que é o autor da bênção. E aí eu vou ficar de ladinho, só celebrando o que o Senhor está fazendo. Se você crê nisso e está fazendo isso com fé, beba desse cálice, adorando a Jesus. E agora eu quero convidar você a cantar, e eu não vou pedir para você dar a mão hoje. Pastor, por quê? Porque todo mundo que está aqui na frente tem célula, não tem célula? Todo mundo aqui tem uma célula? Tem? Se você hoje orou pedindo para Jesus falar com você, para Ele ser o Senhor da sua vida, e você gostaria de fazer parte de um grupo pequeno que acontece nas casas, você vai ter uma casa de um amigo com mais 10 pessoas, com mais 5 pessoas, para vocês orarem juntos durante a semana, para ajudarem você em alguma dúvida que você tenha. À medida que a gente estiver cantando, você vai sair do seu lugar e procura qualquer uma dessas pessoas que estão aqui e diz: olha, eu gostaria de ser ajudado. E essa pessoa vai convidar você para a casa dele ou para a casa de onde acontece esse encontro toda semana. E se por acaso for muito contramão, muito difícil, a gente vai te reorganizar, mas você vai estar conectado. Tá bem assim? Então, enquanto a gente canta essa canção para terminar o culto, se você quer fazer parte desse movimento de fé que acontece nas casas, né? Durante a semana a gente se encontra uma noite por semana e a gente estuda a Bíblia, ora juntos, pergunta, tem comunhão um com o outro, divide. Então você vai vindo para frente e vai conversando com essas pessoas, eles vão te acolher. Na hora que você chegar, ele só vai te abraçar. Depois ele vai dizer: olha, está aqui o meu endereço, está aqui o meu telefone, liga para mim essa semana, tá? E você liga para ele, tá? Por quê? Porque a gente vai se conectar juntos nesse caminhar com Deus. Adoremos ao Senhor. Digno Cordeiro, que quer se conectar? Morto, vai vindo, vai chegando aqui na frente agora. Santo, agora é a hora. Santo, ele é. Casal, vem junto. Uma jovem, venha, um adolescente, um, esse é tempo de conexão. Ao que se assenta sobre o trono do céu. Digno, digno é o Cordeiro que foi morto. Poderoso, que é e é.
maravilhado, extasiado. Eu fico a ouvir teu nome, Jesus, teu nome é força. Toda honra, toda glória, todo louvor. Nós vamos ter a última oração, a bênção. Logo depois você pode sair. E se tiver alguém, que às vezes chegou na igreja, coração apertado, gostaria que alguém orasse por você, pode chegar aqui na frente, tem esse povo todo aqui que pode ministrar na tua vida e orar por você. Orar, pedir a bênção de Deus. Talvez teu coração está apertado, você veio na igreja pensando assim, será que alguém vai orar por mim hoje? Então essa é a sua oportunidade, tá bom? Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso Pai, e a comunhão e as consolações do Santo Espírito de Deus estejam com todos nós aqui e com o povo de Deus espalhado pela face da terra, hoje e sempre. Amém e amém. Vão na paz do Senhor Jesus.